Fala galera, Japa Tamashiro aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. E hoje tá começando mais um vídeo da série Kill Race. Uma série que vocês curtem bastante. Eu trago tanto pro players como criadores de conteúdo para essa série. Para quem não sabe como é que funciona, é basicamente o seguinte: quem mata mais na ranqueada ganha, tá bom? É uma MD3. Tem uma playlist no canal só dessa série, então se você quiser conferir os outros vídeos, eu vou deixar a playlist na descrição aqui do vídeo, tá bom? Então vamos lá conversar com a GameCat. Fala comigo, GameCat! Opa. Se apresente-se para a galera aí. Como que é teu nome? Tua idade? E é isso. Se você quiser falar mais alguma coisa, pode falar. Eu realmente não falo meu nome. Ah, então. Mas, só o sobrenome, então. É Kimberly. Kimberly. Eu gosto bastante do meu nick, então. Mas eu sou KimmyCat. E eu tenho 19 anos. Atualmente, como vocês estão vendo aqui, ela faz parte do time da Haze. Ela joga campeonatos. Atualmente, ela é a melhor jogadora feminina do cenário. Infelizmente, o nosso cenário feminino dentro do COD Mobile é muito pequeno. Tanto é que, né, KimmyCat, acabou os campeonatos femininos. É triste isso. E bora, né, Kemi? Bora. Se vocês curtem essa série, deixa o like. Não esqueça também de se inscrever no canal se é novo. E sigam a KimmyCat em todas as redes sociais que eu vou deixar na descrição. Bora, rapaziada. Achamos aqui um arsenal. E aí, KimmyCat, o que você achou desse mapa? Esse mapa aqui é da hora. Caiu no comp aí no HP. Só não gosto... Ó, eu gostei muito dele. Só não gostei muito do respawn dele. O spawn dele é zoado. Ele saiu do comp, mas o spawn realmente... Muito doido, muito doido. Eles têm que arrumar isso aí, porque fica uma loucura. Todo mundo nasce no mesmo lugar. Aí você nasce tomando tiro na bunda. E olha contra quem que a gente caiu. Aninha TXS, Guilherme, junto com o mod streamer, que eu não faço a mínima ideia de quem que é. Logo na primeira do dia. Logo na primeira do dia. Mas enquanto não começa o KimmyCat, fazer umas perguntas aqui, porque a galera fica bem curioso de saber... Como é que foi sua trajetória e tal, então... você começou a jogar há quanto tempo? Eu jogo desde o lançamento. Entrei no comp ali, lá pelo 2021, no finalzinho. E desde então, só parei um pouco e voltei em 2022. Uhum. Tamo aí até agora. É isso. E amassando todo mundo. Inclusive eu, gente. Ela me amassa direto. Quando eu caio na ranqueada contra ela, ela me amassa. Ai. Vem, ruxa em mim mesmo. O pessoal sumiu do mapa. Deixa eu falar pra você que eles estão tudo aqui na... Na direita. Tô brincando com eles aqui. Bom, me salvou aqui, Miguete. Nossa, essas portas! Esse bagulho é muito chato. Tá, beleza. Guilherme me matou. Tá ali no Red Glitch, na frente do ponto. Ai, ai! Nossa, ah, o cara nós. Costas. Hardpoint identified. Capture the objective. Tá perdido aí, Guilherme? Tá perdido aí, Guilherme? Fui deletado. Vem, Jalp, meu amigão, vem. Eu tô olhando aqui nas costas aqui pra pegar kill. Inimigo da VJ, pô. Aí, ó, 9 kills, só peguei várias kills aqui na base. Eu gosto muito de jogar pelo objetivo. Ah, mas tá mais que certo, tem que ter que jogar mesmo. Tem muita gente que nem pisa no ponto. Tipo, eu...
Eu jogo com essa arma aqui ridícula, mas eu faço ponto, sabe? Eu foco o objetivo. Aí tem uns caras na minha live que chegam e falam: pô, Japa, seu nojento, fica jogando com essa arma. Mas, pô, pelo menos eu não fico igual aqueles caras de chopper varado. Ai, Aninha TXS do caramba. Deixa eu aumentar um pouco sua voz aqui. Fala alguma coisa, o Kemi. Só pra ver se o áudio ficou bom. Oxi. Ah, é verdade. Pode usar. Usa, usa o especialista. Usa o especialista. É verdade. No último episódio eu não usei. Vai, agora eu não uso mais, não. Nossa, o cara pisou no cocozoide. Ui, eu quase corbei tua kill. Ah, maldito rushou. Mano, o cara tá jogando de AK-47. Não encontrou ele? Bora, rapaziada, deixa eu ganhar logo isso aqui. Vou tentar fazer ponto porque eu... tô com 4 kills na frente da Kemi. E a Kemi tá jogando de Fennec, galera. Fennec é uma arma que você tem que saber jogar, velho. Se você não encurtar com os caras, não tem como não. Os caras tão com essa arma nova aí, ó. Sim. Não, já vou ir pro próximo já. Ih, tá olhando errado aí, ô amigão. Ah, no cego. Dá licença, no cego. Meu Deus. Minha mira pulando no céu. Esse cara aqui que pegou ela, hein? Será que foi Saninha do XS? Nossa, ah, puxa pistol, tem outro pistol. Acho que ele era o Aninho. Me finalizou, me finalizou. Não, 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 meu amigo me mal. O cara me finalizou. Ai, não. Nossa, eu puxei o arco pra tirar o L, só que eu não. Vai, pina mais aí, Guilherme. Vem, vem com esse carrinho seu aí, ó. Ai, Kemi, tô miado. Tem mais um aí. Não divida os dois. Ganhamos. GG. Cara, essa arma é muito roubada, Kemi. Não tem condições. É muita bala, não acaba. Não acaba, cara. Não acaba. Porque ela não tem reação de acerto com nenhuma outra arma. Exatamente. É isso que eu sempre falo pra rapaziada. Eu falo assim, é tipo, a cadência dela é muito quebrada. Mas o que é mais quebrado ainda é que ela não tem reação de acerto. Tu toma tiro com qualquer arma, a tua mira não sobe. Ela fica estável. Então é muito fácil tu tirar um cara do Red Glitch. É só você mirar no cara. Pronto. Você não precisa, tipo assim, puxar seu dedo pra baixo igual algumas armas, entendeu? Da Fennec, né? Tipo a Fennec, por exemplo. Mas é isso. Vambora pra segunda play. Agora eu vou jogar com a Fennec também, vai. Só pra gente ir igualzinho. Tomara que caia o Summit. Seguinte. Eu e a Kemi, a gente não tá conseguindo jogar direito. Porque os caras tão dando realmente muita vida na ranqueada. Eu ia puxar a Fennec, mas não dá.
Não dá. Fala aí, Gamer. Eu já tava ficando maluco, pô. Eu tô legal aqui agora. Eu tiltei, gente. Eu tiltei. Não dá. Então, o Kill Race, a partir de hoje, vai ser só arma que a gente tá se acostumado. A gente tá acostumado a jogar. Que a gente domina. Nossa, aí a gente caiu contra o Foreign Rafa, que também é chato de cair contra. A bicha joga muito. Vambora, já vou avançar aqui. E o Rafa me viu, porque ele enxerga atrás da parede. Mentira, ele não enxerga não. Ele viu passando. Vou até fazer ponto nessa bodega velha. Veio costas. Oi, Kemi, você falou? Não, passei a causa do cara que ficou deitando. Meu Deus, essa arma é muito roubada que o Rafa tá jogando. A minha é roubada também, mas. A dele é mais. A dele é mais. Ele tá aqui. Tá girando, né? Andei. Caraca, rushou três caras em mim. Ai, ele puxou com a live. Ah, tá até agora. O efeito me atrapalhou muito agora, não enxerguei nada. Tô jogando com a default, gente, né? Default. Pior que a default também é muito roubada, eu acho a mira dela muito boa. Eu ainda prefiro a default, eu achei estranha essa... A mira da mítica? Pior que eu vou falar pra você que às vezes esse efeito aqui dá umas atrapalhadas, hein? Vai lá, Rafa. Meu amigo, e essa granada aqui? Ah. O Rafa me mata de todos os jeitos, cara. Balista. Em pleno 2024, escolha de balista. Aí, pessoal, nessa partida aqui a gente não vai usar especialista e nem streak, só na bala, tá? Só na bala. Só vant, essas coisas pode, aí dá pra puxar. Tá dentro do ponto, tá de chopper. Nossa, o cara tá com uma chopper muito esquisita. Formato dela. Ai, de novo você, ô Ninja Geo. Não sabia que acabava a bala. Vai, Kemi, eu vou te ajudar aqui. Toda hora o Rafa fica vivo. Eu deixo ele miado e ele fica vivo. Essa costa é azul, hein? Então não é difícil. Roubei. Caraca! Sai com essa chopper, meu amigo. Nossa,
Boa, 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 boa. Será que a gente rotaciona? Tô indo próximo já, tô indo próximo. Acho que vou encontrar cara aqui. Ganhei, ganhei a trocação do cara aqui. Meu, o Rafa é muito rápido, velho. Ele strafa muito rápido. Jogou muito, Naplon, jogou muito. Tem especialista. Assim certo, os caras flipou. Tirei. Enemy EMP systems incoming. Be careful. Hardpoint locked down. Tô no ancro. UAV recon standing by. Tô do frente agora. Vamos tentar ganhar agora. UAV online. Boa, boa, boa. Não, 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 não me mata não, Chopper. Nasci errado, nasci errado. Tá, o Rafa. Não sei o que ele tava fazendo aqui, tudo bem. Bora. Mano, ele... Olha isso, cara. Ele me alugou agora. Matei ele no âncora. Tem mais um âncora. GG. Pra vocês verem como estão as partidas. Tá muito difícil. Game do céu, é um campeonato, cada partida que a gente joga. É super COD. Hã? É super COD. É super COD. Não tem como. Fala aí, Kemi. A gente até tentou jogar. Tipo, a Kemi, ela tava usando, pra vocês terem uma noção, ela tava usando a Fennec dela, que ela usa no competitivo, com os perks de competitivo. A Kemi jogou com a MG42 nessa partida aqui. Ela ficou 26/26, fiquei 34. Foi boa, foi boa. Ganhei da Kemi Cat. E vai ter mais conteúdo com ela aqui no canal, tá? Vou fazer um vídeo expectando ela na ranqueada. Fala pra galera aí que celular que você joga, o Kemi. Eu jogo no Xiaomi Mi Note Pro. 90 de FPS. 90 FPS. E eu achava que ela jogava num ROG Phone. Não, ela, eu nem conheço celular, pessoal. Vou dar uma pesquisada depois. Mas é isso, Kemi. Fala aí pra galera. Tem alguma coisa pra falar? Ah, eu quero agradecer pelo convite. Tô muito feliz de ter participado. Muito obrigada. E é isso, cara. Quero que vocês me sigam nas redes sociais, que me catchem em todas as redes sociais. É isso. É isso, pessoal. E, Kemi, você tem canal no YouTube? Eu tenho, mas eu tô pensando em fazer, abrir live. Mas atualmente eu só tô no TikTok ali, abrindo as lives, é isso. Legal, legal. Então, pessoal, bora seguir ela aí nas redes sociais, lá no TikTok, onde ela tá postando conteúdo. E ela merece esse reconhecimento, porque a menina joga muito, muito mesmo. Ela meteu um emote ali, agradecer. Pessoal, valeu pela presença de vocês. Um beijão do Japa Tamashiro e até o próximo vídeo. Fui!